uma prioridade. Os moinhos compõem a paisagem típica da Holanda e eram usados para controlar o nível das águas e também para a moagem de grãos. Aqui na cidade temos uma réplica original e que pode ser visitada. Nosso moinho foi inaugurado em 12 de julho de 2008 na comemoração dos 60 anos de imigração e recebeu o nome de Moinho Povos Unidos. A próxima dança que o Grupo Leires vai apresentar chama-se Europa Express. Essa dança mostra aquele jeitinho característico do trem, um transporte que tem importância histórica no desenvolvimento da humanidade. Em muitos países, como na Holanda, continua sendo um dos principais meios de transporte, Europa Express. Thank you.